Parou. Que foi? O que você tá fazendo? Eu tô andando no céu, ué. É um jeito muito melhor de andar no céu. Presta atenção que isso aqui vai dar um nó no cérebro na hora que você usar. Primeiro você recorta um pedaço de papelão numa forma de perna de óculos, só que com uma espécie de um suporte na frente. Depois você cola um retângulo de papelão da largura da sua cara. Esqueci do buraquinho do nariz. Aí você faz um teste pra ver se ficou bom. Ele tem que ficar na ponta do nariz. Se não ficou, você dá uma ajeitadinha lá e coloca de novo. E a última etapa é colar um espelho por cima. Da hora, hein?